Muitas pessoas me perguntam, tá? Da onde que essa travinha que cai, uma travinha preta que cai, da onde que fica? Onde que fica isso? E essa travinha prata, da onde que é? Ei! Ei, você aí! Você! Você mesmo! Pegou o jogo emprestado do seu amigo? Não consegue tirar de dentro de videogame? E não sabe o que fazer? Hoje vamos aprender como resolver esse problema no seu driver. Então, veja o vídeo e se liga aqui no canal. Bom pessoal, hoje nós vamos aprender como resolver o problema da gaveta quando não quer tirar o seu CD para fora ou não quer entrar. No caso, esse daqui não quer sair. Então, vou mostrar para vocês passo a passo. Como que desmonta, como que resolve esse defeito e como tira o CD do seu amigo. Então pessoal, para fazer esse reparo, né, para poder arrumar aí o seu driver, né, que não está querendo chupar o CD para dentro ou cuspir ele para fora, tanto faz, né, esse defeito no momento que ele ocorrer. Fazer. Todo mundo me pergunta quais são as chaves que usa. Pessoal, eu uso a T8, é uma Torx 8. E você vai usar uma chave Phillips, fininha, tá? Do bico fino. Bom, qual é o primeiro procedimento? Vamos arrancar essa tampa de cima. Só puxando aqui, empurrando para trás. Dessa forma. Não tem segredo. E agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou soltar os parafusos aqui, ó. Vou soltar esses dois Torx que tem aqui. Aliás, são três, né? Esse aqui é o menor e esse é o maior, ó. Olha como é que eles ficam, para você não se perder, tá? O maior desse lado, o menor desse lado, beleza? Eu vou colocar um do lado de cá, outro do lado de cá, tá? Para a gente não se perder. Eu vou estar virando ele aqui assim. Tem uma Phillips, cinco Phillips aqui, ó. Então eu vou remover porque eu tenho que tirar esse metal aqui, porque aonde nós vamos mexer é aqui embaixo. Então eu vou retirar todos esses parafusos aqui. Eu tenho um outro vídeo aí também que eu mostro desmontando. Ó, essa parte aqui você tem que puxar ela para trás, senão ela não deixa a nossa fonte aqui levantar. Isso aqui é a fonte, tá? Então eu vou dar uma suspendida nela para mim poder liberar essa parte da frente aqui, ó. Então já tirei todos os parafusos. Agora eu vou tirar os que estão aqui, ó. Aí você fala, mas eu vou me perder, pessoal, os parafusos aqui não muda nada. Ó, esses que são menorzinhos, normalmente eles têm uns lugar assim que é o único deles, ó. Ó, esses daqui, por exemplo, que são os menores, eles estão próximo aqui do cooler. Esses do cooler você já sabe que são os menores. Então vai separando assim, ó, igual. Esse outro aqui, ó, eu sei que são os três menores que tem aqui, ó. Ó, os três menores que tem... são aqui, aqui e aqui. O restante é tudo de um tamanho único. Ó, esses daqui que eu tirei, todos eles aqui é a mesma coisa. Então eu tô tirando o restante, tá? Então o único parafuso menor, recapitulando aqui, o único parafuso do menor é o que fica desse lado aqui, tá? É o que fica desse lado, que é esse aqui, é o menor. E os outros dois são os maiores. Vou dar uma leve suspendida aqui. Se você tiver uma espátula para fazer isso é melhor. Mas não precisa muita coisa. Só um pouquinho. Ah, só tem um parafuso pretinho aqui, ó. Tava me esquecendo dele. Bom, não tem como você confundir que ele é o único que fica na frente, tá? Caso você se confundir, deixa ele aqui, ó. Aqui próximo aqui, ó, da parte da frente. Vai colocando em volta. Ó. Puxar aqui pra frente. Então aqui está o mecanismo. Aí eu vou explicar o que acontece com esse mecanismo.
Bom, essa pecinha pode cair, né, despercebidamente, e às vezes você fica perguntando de onde que ela é. Caso ela cair, pessoal, assim, ela vai fazer falta? Olha, sinceramente não. Por quê? A função dela aqui é só dar um apoio no driver aqui e fazer o aterramento entre essa parte e a carcaça. É para fazer o aterramento. Bom, no drive, continuando, eu vou soltar mais dois parafusos aqui de Phillips. Ó. Vai separando assim por partes, pessoal. Depois de tirar os dois parafusos aqui, provavelmente essa parte já está solta. Ó, tirei. E aqui eu vou suspender aqui, ó. Deixa eu suspender aqui um pouco. Ó. E puxar para trás, ó. Está aí. É, ó. Como vocês podem ver, é um sistema simples aqui, mas é totalmente mecânico. Ó. Pessoal, o que que acontece, né? Que toda vez que você tem dificuldade aí de enfiar o CD aí, o que que ocorre dentro do videogame para tanto para o CD não entrar? Eu estou falando CD, mas eu sei que é Blu-ray, tá? Mas vocês sabem o que eu estou falando, pessoal. Vocês entendem nossa linguagem aqui do canal. É tanto para entrar ou para sair. Bom, pessoal, esses roletes aqui, ó, eles são de atração e costuma muito. Isso é bem comum, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui melhor aqui para vocês verem. Deixa eu ver aqui o máximo que eu consigo fazer aqui de qualidade aqui para vocês verem. Esse rolete aqui, ó, ele costuma escapar, pessoal. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó, ele escapa a ponto de até desemendar um do outro. Pode ter caso que ele pode estar assim, tá? Ó, ele depende da tração do outro. Esse aqui é o rolete bobo e esse daqui é o rolete mecanizado, que, ó. Como vocês podem ver, a engrenagem está aqui, ó. Tá bem nesse canto aqui. Então é esse aqui que dá tração para o outro girar através dessa conexão aqui, ó. Tá, então essa parte aqui faz a conexão entre os dois. Então essa peça, ela escapa, tá? É comum ela escapar. Como que você vai fazer? Bom, vocês podem ver que ela é flexível, né? Então você vai colocar ela desse lado. Eu vou pegar o rolete bobo, enfio ele primeiro daquele lado lá, encaixo ele aqui, ó, no meio. Aí depois, pessoal, encaixei aqui e encaixei ele aqui. É só vir dar uma empurradinha aqui, ó, vocês vão escutar um creque, ó. Tá aí, pessoal, ele tá encaixado no lugar, tá? E quando você tira o CD para fora, normalmente os dois acabam aqui se levantando. Eu não vou mexer nessa parte. Aqui está o seu leitor de Blu-ray. Caso você tenha curiosidade, né, de ver, está aqui. E agora o que que eu vou fazer? Já coloquei essa parte de volta. Doing crazy, dreaming.
faz o aterramento aqui da carcaça. Simplesmente é encaixado. No movimentar aí, vocês podem estar derrubando isso aí, tá? E aí vocês ficam loucos. Então, vou estar fechando agora aqui o videogame, para finalizar. E pessoal, depois de montado aqui, vamos fazer o teste aqui, né? Antes de estar fechando. Eu quero que vocês vejam o mecanismo. Não foca no CD, que o CD é de Xbox, não, porque esse jogo é um jogo nojento, eu não gosto dele. E é o CD que eu uso para teste aqui. Então, mas como vocês podem ver, ó, o drive funcionou normal. O drive funcionou normal aqui agora. E agora vamos colocar o eject. Ele cuspiu o CD para fora. Então, como vocês podem ver, ó, o mecanismo está 100%. Ó. Puxei aqui, olha lá. Agora você percebe que os roletes ficam aqui em cima, ó. Diferente do início que eles estavam lá embaixo, porque já estavam armados, desemendados. Só enfia a parte lá do fundo primeiro. Dá uma leve levantada se tiver meio difícil. Encaixou a parte do fundo, só abaixar a frente aqui, pessoal. Parafusinho preto, ó, aqui na frente do drive. É, ele é de Philips. Vou colocar ele primeiro aqui, que ele é o mais diferente. Os três menores aqui, ó, três menores parafusos que tem aqui. Ele vai aqui, ó, em volta do cooler. Então, finalizando aqui, ó, esses três parafusos menores aqui, ó, os que vai aqui no cooler. Pessoal, o que vocês mais precisam aqui é atenção. Vocês têm que ter atenção. Não, o parafusinho caiu aqui, eu virei ele aqui com cuidado aqui, já puxei para fora. Então tá aqui, ó, os três parafusos pequenininhos já... But my ass.